Olá, queridos inscritos do canal do Cícero Ferreira, visitantes que aqui passam, eu gostaria de dizer a vocês que o casal Eliseu e Lana, do canal Natureza sobre Rodas, vão ter nesse meu canal um espaço para divulgar o que eles estão nesse momento realizando, que é um sorteio para os inscritos do canal deles. Então, com vocês, Eliseu e Lana, do canal Natureza sobre Rodas. Ok? Vamos lá! Salve, amantes da natureza! Eu sou o Eliseu. Eu sou a Lana. Nós somos do canal Natureza sobre Rodas. Galera, nós vamos fazer um convite aqui no canal do nosso amigo Cícero Ferreira. Galera, estamos fazendo um sorteio de R$5.000 ou um carro lá no nosso canal Natureza sobre Rodas. Para participar é muito simples e muito fácil. Só se inscrever no canal, né? Você vai no vídeo do sorteio, deixa o like, comenta, compartilha e você vai estar concorrendo R$5.000. Porque quanto mais você comentar, compartilhar e dar joinha, mais chance tem de ganhar. Galera, o nosso canal, para você que não conhece, é um canal de natureza. Nós gostamos de planta, de animais. E nós estamos fazendo o quê? Nós estamos vendendo a nossa casa para nós se mudar de vez para uma chácara. Estamos arrumando nosso quintal, deixando ele verde, área verde. Estamos arrumando lá. Estamos deixando bem bonitinho. Deixando bem bonitinho para poder vender, para a gente morar numa chácara. O Cícero Ferreira é o culpado, hein, Cícero? É a nossa inspiração, é o Cícero Ferreira. Nós começamos a assistir ele, nós já tínhamos muito essa vontade desde sempre, né? Mas aí assistindo os vídeos dele, ele não deu os incentivos que faltava para nós poder botar o plano em ação, né? Isso. Então é isso aí, galera. Se você gostou, né? Se você gostou, vai lá no nosso canal. Quiser participar do sorteio, nos ajuda aí, galera. E agradeço a você, Cícero. Muito obrigado. Mais uma vez por nos estar ajudando aí. Né? Quem sabe mais à frente aí, nós vamos estar fazendo uma parceria de uns vídeos junto, né? É isso aí. Valeu. Tchau, galera. Tchau. Ó, vem cá. Mostra aqui, ó. Mostra aqui, ó. A nossa chácara vai ser assim, ó. Plantas. Ó. Aqui é tudo orgânico. Hein, Cícero? Chamar você logo pra você vir aqui, ó, Cícero, ó. Eu vou fazer meu fogãozinho a lenha de novo, ó. Comer uma couvezinha, um coentro japonês. Né, ó, tá vendo, ó, que bonito. É isso aí, Cícero. Canal nosso, canal de natureza. Mostrando a beleza de se plantar e de se colher. Então é isso aí, tchau! Aí meu tomatinho pronto pra colher, ó o tamanhozinho, gente, já tá madurinho tomatinho. Vou colher pra me usar. Ai, solta. Ai, tirei. Olha aqui, galera, que lindo. E tem os grandes que eu vou mostrar pra vocês. Tem esses aqui, ó. Eu já colhi um maduro também aqui. Lindos, né?